Boa tarde, seu João. Ó, essa aqui é a minha lareira. Vou tentar explicar para o senhor como é que ela foi feita por dentro, para ver se o senhor consegue me dizer por que ela tá voltando fumaça, tá? Eu vou mandar um vídeo para o senhor ver ela voltando fumaça. Então, a garganta foi feita mais ou menos nessa altura aqui, ó. Tá? Mais ou menos nessa tomada aqui, porque aqui eu vou colocar uma televisão, entendeu? Agora, junto com esse vídeo, eu vou mandar também uma foto para o senhor ver como que ela foi feita. Só que se essa foto você vai ver lateralmente aqui sim, tá? Ó, dessa lateral aqui, ó. Pra você tentar entender como é que o rapaz fez. Então, naquela altura que eu mostrei, o que que ele fez? Ele fez tipo de uma garganta aqui, né? Nessa altura mais ou menos. Então aqui ele colocou tipo de uma lajota aqui, né? Inclinada, tá? Desse lado ela ficou inclinada assim, tá? E mais acima, uns 10 ou 15 centímetros acima, ele colocou outra assim, ó. Entendeu? Inclinada do lado ao contrário, entendeu? Então uma assim e a outra mais embaixo assim. Então ele falou que essa que é a garganta, tá? Então, agora vou tentar filmar lá dentro para o senhor ver como é que tá lá, tá bom? Vamos ver se dá certo. Tá, aqui tô deitando no chão aqui embaixo da lareira, tá? Aqui é o registro dela, né? Da lareira, que eu comprei essa lareira, comprei ela pronta e veio com esse registro, mas esse registro eu não tô usando ele. Eu tô deixando ele todo aberto, tá? Tá? Essa manivelinha aqui, parece de manivela de janela, é para fechar ou abrir o registro, mas eu tô deixando ele todo aberto, tá? Então vou tentar filmar lá em cima, tá? Porque a pessoa que me vendeu disse que não precisava eu fechar, né? Então deixa ela abrir ela aqui, porque ela fechou aqui, ó. Tá? Abri ela. Vamos ver se vai dar pra gente enxergar lá em cima. Não sei se vai dar, viu, seu João? Ó, vou colocar a mão lá dentro, porque tá meio escuro, tá, ó. Tá vendo lá, ó, lá é a garganta, tá vendo, ó? Aqui pro lado esquerdo tá inclinado para cima. Depois mais um logo acima. Tem outro inclinado pro lado ao contrário, tá? Então ele falou que isso aqui é uma garganta, né? Eu não entendo nada. Então é isso daí, seu João. Deixa eu tirar a mão aqui. Então é isso aí, seu João. A minha lareira foi construída assim, mas ela tá voltando muita fumaça. Junto com esse vídeo também, eu vou mandar um vídeo pro senhor que eu acendi ela ontem. Aí se eu ver ela saindo fumaça para fora, entendeu? Eu achei até que eu tava usando essas madeiras de construção. Aí eu achei que podia ser o tipo de madeira, mas não é, porque eu comprei madeira própria para lareira e continua acontecendo a mesma coisa. Agora eu não sei também se eu estou colocando muita madeira grande, né? Você vai ver no vídeo, tá bom? Obrigado, seu João. Fico no aguardo do senhor, tá bom? Muito obrigado mesmo. As portas estão tudo fechadas, sem corrente de vento. A lenha eu comprei, porque antes eu estava usando essas lenhas de construção, mas está saindo fumaça para fora. Não sei se dá para enxergar, ó. Ó. Realmente não sei o que acontece. Eu não sei se é normal sair pelo menos um pouco de fumaça para fora, não sei. Não, está saindo já. Vou
filmar de lado para ver se dá para perceber melhor. Saindo fumaça para fora, um pouco.